Fala pessoal, bem-vindos ao primeiro vídeo do capítulo 2 do canal Life in the Jungle. Hoje estou aqui com meu avô, Leodato, e hoje a gente vai acender uma fogueira. Primeiramente, quero passar para vocês os princípios de uma fogueira. É necessário ter combustível, comburente e calor. Hoje estamos num dia atípico. Hoje choveu um pouco, temos um pouco de umidade. Primeiramente, para iniciar uma fogueira, é necessário que a gente busque pelo nosso combustível. Então, venham conosco que a gente vai agora guiá-los no percurso de conseguir o combustível. Bora lá, Rodato. Bora. Bom, pessoal, primeiramente, para acender nosso fogo... Você tem na rede? Não, mas a gente vai resolver redes também. A gente vai fazer de tudo. Aqui, ó, primeiramente a gente vai precisar de uma palha, de alguma coisa para acender um fogo mais rápido, um fogo mais longo e mais curto, para acender nossos gravetos. Mas aqui não tem nada. Aqui tem? Não tem. Não tem? Cadê? Vamos ver agora. Primeiramente, aqui na nossa frente, a gente pode ver aqui uma palmeira. Ah, isso aí é coco tucum. Coco tucum, como é? Coco tucum. Coco tucum. Então aqui a gente pode ver, ó, bem aqui. Vocês podem, vou trazer aproximar aqui na câmera. Vocês podem ver aqui, ó. Isso aqui é muito bom pro fogo. Isso aqui pega muito bem. Então a gente vai pegar uma quantia, ó. Olha a crau aí. Adequada aqui. Não precisa ter medo. Isso aqui tem um pau. Esse pau aqui é bom também, mas é muito grande. Vamos caçar aqui. Vou dar, segura aqui pra mim. Pois não. Tô aqui na hora. O que você acha? Acha que já é suficiente? É, já dá pra fazer um pai. Aqui. Em seguida, pessoal, a gente vai ter que procurar pelos gravetos. Então, bora lá comigo. Bora, vou dar? Onde é que acha a graveta aqui no segundo? Bom, Só chuva. considerando que estamos em um período de chuva e que está muito úmido, nós devemos procurar por graveto onde? No chão? Não! A gente deve procurar em cima das árvores. Bora lá comigo, pessoal? Opa! Bora, vou dar. Bora, bora. Bem aqui, pessoal, de longe, acabei de avistar um conjunto de pau seco. Então vamos nos aproximar ali de gravetos. Vamos fazer a coletagem deles para que a gente possa realizar nosso fogo. Cuidado, Rodato. E aqui também tem uma lagoa. Lagoa? Era. Daqui a pouco a gente vai tomar uma água. Secou. Aqui, ó, meus amigos. Vocês podem pegar isso aqui, ó, de forma agradável. Você pode pegar isso aqui tudo. Rodato, abre a mão aí, bora. O homem tá bom de segurar as coisas, ó. Cuidado. Eu passei parecendo um ninho de passarinho. É? Oi? O graveto tudo parecendo um ninho de passarinho. Tudo isso é para acender um fogo, pra gente passar a nossa noite seguro dos animais e manter, como sempre, né, nossa comidinha bem assada. E nós não vamos ficar com medo, não? Não vamos ficar com medo. Nessa mata, sozinho. Não, que a gente vai fazer fogo agora. E a onça não tem medo de fogo? A onça? É, tem a onça, rapaz. A gente tá de facão, moço. Aí a gente assusta ela com o nosso fogo, assusta cobra, inseto, pra manter nossa área de acampamento segura aí, né, durante a noite. Ai, ai. Rodato, você acha que tá bom ou que pega mais? Nossa, aqui não tem nada ainda, não pode. Ilumina aqui pro pessoal ver. Pessoal, essa quantia aqui, se você quiser acender um fogo curto, eu acredito que isso aqui não seja o suficiente. Se eu fosse vocês, na minha humilde opinião, eu pegaria mais. Então eu vou pegar mais aqui, mais esses galhos secos. Como eles estão em uma altitude elevada do chão, eles acabam que não ficaram tão molhados com a chuva. Eles possuem ainda um pouco de umidade, mas ainda será possível acender mesmo assim. Esse meu vô é muito bom de segurar pau. Ele tá segurando muito bem. Tá segurando muito. Então, Pode trazer garrancho. tá bom. Aqui, pessoal, acredito que agora seja suficiente. Então agora, pessoal, devemos procurar por mais duas coisas. Local de acender nossa fogueira e precisamos achar também uma madeira que seja maior, mais dura, mais longa, mais grossa, para aguentar mais tempo. Então, bem aqui, a gente vai procurar primeiro nossa área de acampamento e acredito que aqui seja um ótimo lugar. E que coincidência, juntamente daqui achamos um conjunto de madeiras perfeitamente colocadas aqui para a gente acender nosso fogo. Então, achando aqui nosso local, vamos aqui descer a nossa mochila para que a gente possa pegar nossas coisas. Primeiramente, vou dar, sente-se aí. Vamos pegar o nosso kit fogo. Nosso kit fogo está no chão? pode pôr no chão. Nosso kit fogo está devidamente permeabilizado aqui. Aqui ele está o nosso kit higiênico e nosso isqueiro. Isso aqui é tudo que teremos para acender por hoje, meus amigos.
E hoje a gente vai acender essa fogueira. Como a gente pode ver aqui, ó, esse terreno aqui, se o câmera mostrar, vai ver que aqui na proximidade não possui nenhum tipo de vegetação muito seca. Aqui para que possa ocorrer a proliferação desse fogo de forma não intencionada. Então, Vodato, como o senhor quer que a gente comece esse fogo aqui? Você forra aqui no chão isso aqui primeiro, porque o chão está muito frio. Assim. Aí agora vai botar os outros garranchos por cima, né? E qual que a gente vai acender primeiro? Aí. Agora você tira uma lasquinha ali daquela. Desse aqui? Depois. Cadê o facão? Aí é com facão. Tira uma lasquinha bem fininha. Aqui, pessoal. Se você querer me dar o tiro. Pede pro seu vô. Vodato, faça as honras. Vocês podem ver aí o ancião da floresta. Ele sabe efetuar o movimento, sabe efetuar o tipo de ação necessária para conseguir tirar as lascas da forma mais efetiva. Então vocês podem ver aí Qual que que ele é faz... a de Marcelanduba? Qual que é o pau? Marcelanduba. Marceranduba. Pelo que eu tô vendo aqui é Marcelanduba. O homem é conhecedor da floresta. Ancião da floresta. Ele hoje aqui vai nos deleitar com um pouco do conhecimento que ele possui. Quando ele achar que está suficiente, a gente vai acender o fogo. Essa lenha tá bem molhada, né? A lenha está molhada? A lenha não tá seca, não. Não tem problema. A gente soluciona o problema. E que problema nós vamos fazer esses mosquitos? O mosquito, no rio da gente. Rodato, quando a gente acender a nossa fogueira, ele vai... Que isso? Aí já dá pra acender. Já dá para acender, Rodato? Dá. Ajunta tudo aí. A gente vai pegar essas lascas bem aqui. Ô, nem passarinho. Como a gente pode observar agora, ocorre uma movimentação de jumento e mula. E ontem a gente tem que fazer logo esse fogo aqui. A gente pode ver que os mares da floresta estão se aproximando. Devemos agora nos acelerar aqui no nosso processo. Mas lembre-se, pessoal, fogo é paciência, é calma, é frio e calculismo. Então, vamos lá. Aqui a gente tem que primeiro construir nosso fogo estrela, como vocês podem ver, observar aqui, ó. Pode iluminar aqui pra gente, por favor. Ele já possui um formato bem estrela, bem top, suficientemente. Aqui, nossa chama. Agora vamos fazer e confiar agora, com muita fé, de que isso aqui vai pegar. Bota o papel, higiene. Bem lembrado! Olha que homem sábio! Ele lembrou aqui que eu trouxe meu kit higiênico e me trouxe uma ótima ideia. Vamos utilizar agora do nosso papel higiênico e pôr aqui dentro das nossas fuligens para que a gente possa efetuar. Como pode participar também? Já tá participando, né? Tá falando desde o início do vídeo já. Pode falar já. Não. Fale, homem. Qual a sua opinião aqui? São 3 homens muito experientes em relação ao fogo. Vou dar só uma opiniãozinha. Ali. Bem pensado, bem pensado. O homem pensou esperto agora. O homem pensou esperto agora. Esse tem um pau fora aqui, né? Tá assim, Uhum. É isso que eu tô tentando. Porque não pode ser de qualquer jeito. Lembre-se, pessoal, para viver na selva é necessário trabalho em equipe e humildade para saber que não está sabendo fazer, tá bom? Sim. Então agora a gente já pode observar aí que o nosso fogo está bem mais estrela do que antes ali. Agora a gente vai efetuar o acendimento aqui desse fogo. Acender as honras aqui. Não.
fosse sem ar. Sem. Aqui, pessoal, Não vocês podem ver. Não aperta aqui não, não pega. Essa fumaça aqui, ela é proveniente da água que está sendo evaporada do calor do fogo da madeira que está molhada. Então, nesse momento, a gente deve efetuar Pessoal, estamos com uma certa dificuldade para acender, mas tudo se resolverá. Vamos cortar esse vídeo um pouquinho? Não, tudo em um take só, para o pessoal saber que aqui tudo que é feito, é feito com muita segurança e com muita honestidade. A gente pode pôr um pouquinho mais desse papel aqui dentro e efetuar mais uma vez o acendimento do mesmo. Vocês podem ver aqui, a gente tem que agora torcer para que nossa madeira que antes estava molhada possa se... Não, depois desse fogo vocês vão amassar uma carne? Vamos assar uma carne ali. A gente mata um jaraqui ali no rio, faz a pesca. Vocês podem ver aqui que agora o nosso fogo tá pegando um pouquinho mais. Esse fogo aqui não é permanente, ele é fogo de palha, como dizia meu pai. Fogo de palha pega rápido e some rápido. Vamos por aqui agora um pouquinho mais de combustível. A gente pode ver ali, ó, lá embaixo, que ele está um pouquinho mais duradouro, então vamos utilizar esse aqui. Ter paciência aqui para que o fogo possa se proliferar aqui durante a nossa madeira. Vamos fazer um sopro aqui, ó. Do esquerdo. Essa fumaça Me mata. não é muito agradável. não me agrada muito aos olhos. Vamos aqui efetuar mais uma vez. Deixa eu soprar. Cuidado, homem. Como vocês podem ver, o ancião da floresta sabe o que faz. Mais uma vez ele efetua um movimento frio e calculista e pode ter salvado a nossa fogueira. Vamos aqui observar agora a movimentação dele e aprender com o mesmo. Além do mais, estamos aqui todos pelo mesmo motivo. Tá bom. Bota o isqueiro aí. Mais aqui? Nesse papel aí, ó. Madeira molhada, né? Essa madeira aqui molhada. Língua da chuva que a gente fez. Lembre-se, pessoal, não vai ser fácil acender fogueira após um período de chuva. Mas tudo é possível. Muita calma. Levanta, pai. Tivesse um... Eu acho que esse fogo já tá aceso, hein? Você acha? Eu tenho certeza. Não tá usando não, porque tá fazendo lavareda. Agora vai pegar. O negócio de coco é bom, né? Só que ele botou embaixo. Vai, empurra pra baixo. O problema é que ele não aproveitou. Ali era pra ter colocado embaixo. Embaixo. Bota ele pra ver. Pega. Solta. Nós estamos pegando o boi porque não está chovendo mais agora. Se estiver chovendo, Bota a lenha por cima aí, ó, os gravetos por cima desse porque fogo. vai se esquentar em cima. Pegando também até ele pega, né? E estamos cansados, né? Passamos o dia todo O dia trabalhando. todo no mato, Na labuta. na labuta, na pesca. Tá indo devagarzinho. Um sopradinho.
Pessoal, segura aqui. enquanto os meus parceiros aqui vão continuar aqui, eu vou ali procurar pegar mais graveto. Rapidão, me dê um momento. O que faz o fogo pegar isso aqui, ó. É fogo. Não cheirei essa, meu Deus. É mesmo. Pessoal, ali eu obtive sucesso. Na procura achei uma madeira. Deixa eu observar aqui no interior dela. Caju. Pode soprar. Tá seca. Cajueiro. Vamos pôr aqui. Ela se encontra um pouco molhada, que estava no chão, mas... Lembrando, pessoal, tudo isso é fogo de palha. No momento ela se apagará. Então, seguimos aqui. Não mexe nesse aí. Deixa esse por enquanto, vai colocando os gravetos. Pega aquela madeira lá. Isso aí, coloca aí. Não, coloca aqui em cima. Coloca em cima. Isso. Grava ali o ancião da floresta. Efetuando. Cuidado, ó o pé, ó o pé. Ó o pé, ó o pé. Tá de noite, né? O fogo tá quase aceso. Esse daí, acho que já foi. Esse. Isso. O senhor parou o vídeo. Não, Aqui, ó. Tá gravando ainda? tá. Mais aqui, ó. Tá com 17 minutos. Mais da rancha. Sopra. Não quebra. É só pôr fogo, é só pôr fogo. Tá bom. Ai. Forte, hein? Cajueiro forte. Acredito aqui, pessoal. Pode me iluminar aqui, por favor. Acredito, pessoal, que agora obtivemos uma fogueira que está bem encaminhada aí para o sucesso. Se puder iluminar aqui. A gente pode observar aqui, aproximei a câmera, por favor, que aqui embaixo ela já possui um tipo de fogo que não é proveniente apenas mais da palha. Se você iluminar aqui, dessa parte você verá. Coloca mais graveto dali, ó, das pontas ali. Das pontas. Não, de lá mesmo. Isso. Olha a fumaça quer me acabar. Sai daí da fumaça. Roda aqui. Não, das pontas. Das pontas. Dali, ó. As pontas aí. Isso. Vai colocando, vai colocando. É muito pouco do trabalho, mas pegou, hein? Aí já tem que botar essa madeira aqui, ó. Sim, ó, tudo que é bom dá trabalho. Esse fogo aqui agora vai nos permitir realizar um bom acampamento com segurança nessa ótima clareira. A gente pode pôr daqui. Isso. Como meu avô acabou de gritar aqui, efetuamos o fogo. Vocês podem Um observar sucesso. que o fogo ele está bem desenvolvido. Ocorreu erros técnicos aí na nossa gravação devido à alta temperatura do nosso fogo. Pessoal, com isso podemos encerrar aqui o nosso vídeo. Eu, Leonardo Carlos, um dos anciões da floresta, João Carlos Santos. Tranquilo, Tem um não? amigão ali Tá de também. boa, tá de boa. O João Vitão. João Carlos Santos. Olha lá o Vitão. E aqui o Vitor, que apareceu aí Parceiro, durante o nosso caminho aqui. Parceiro. Ajudou, né? Então, pessoal, muito obrigado aí aos que acompanharam essa versão estendida de como efetuar, acender o fogo. Mas é importante também saber como apagá-lo. Mas isso fica para a próxima.
A partir disso aqui, podemos efetuar a segurança do nosso área de acampamento e também podemos realizar cozimento dos nossos alimentos. Isso aí será futuramente tratado no nosso canal. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por participar desse mais um vídeo do capítulo 2 do Life in the Jungle. And we are with you right now, baby. Oi.